lavadora da Chiaperiri. Essa aqui, o diferencial dela é que ela não precisa necessariamente de um recipiente. A gente está colocando aqui na mangueira de meia, que vem da nossa torneira aqui. E o que essa bichinha faz ali, eu vou te mostrar. Bora lá. Fica comigo, some não. Aqui, ó. Pressão da bicha aí. Ela é ideal para lavar calçada, chiqueiro de porco, currais, sujeira mais pesada que precisa aí de uma certa vazão de água. E a terra sai mesmo, olha lá, ó. Tá empurrando tudo. Beleza? É isso aí, galera. Falou. Aproveitando aqui para dar um grau aqui no carro aqui, ó. Empolgado aqui. Show de bola.